Calma, galera, que ainda não foi dessa vez. Fala, galera, eu sou o Brunotes. Pessoal, como vocês viram aí essas imagens, eu vou explicar tudo pra vocês o que é que tá acontecendo nesse vídeo. Será que o Flickr realmente conseguiu destruir o PKXD? Essas imagens aí são do futuro, com aquele fliperama lá dentro do robozão. Eu já disse pra vocês terem calma. Fica no vídeo até o final que você vai gostar. Mas primeiro, deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal se não for inscrito, ativa o sininho e vamos nessa, maluco! Bom, por que eu falei em relação ao fliperama, galera? O fliperama que eu tô falando pra vocês é aqui dentro do robozão que a gente recebeu uma espécie de spoiler, né? Já que apareceu aqui file A1, ou AI, na verdade, 002 corrompido. E a gente sabe que o Flickr, ele tá o tempo inteiro aí descobrindo aí novas fórmulas, novas coisas aí com o seu meteoro. Até porque nessa atualização de pré-Halloween que a gente está atualmente, ela ficou com o céu totalmente escurecido. E essas imagens que eu estou aí agora, será que isso aí será uma atualização de PKXD no futuro e ele vai de fato tornar o mundo mais abandonado, mais sombrio assim? Então, galera, vou explicar para vocês agora do que se tratam essas imagens, mas aquele negócio que eu falei para vocês lá dos arquivos não tem nada a ver também, galera. Bom, vamos lá. Eu fiz aqui umas imagens dentro do PKXD com a minha câmera, a câmera aqui do jogo. Essa câmera aqui, galera, eu apenas rotacionei para o local onde eu queria tirar a foto e através dessas fotos que eu consegui tirar aqui dentro do PKXD, eu simplesmente joguei para IA. Mas calma, não é essa IA que vocês estão vendo aqui no centro do PKXD. A IA é uma inteligência artificial, um aplicativo que eu consegui converter o PKXD mais realista, com essas imagens aí mais polêmicas. E não foi dessa vez ainda que o Flickr conseguiu destruir aqui o PKXD, mas essas imagens são bastante curiosas. Além dessas que vocês viram no início do vídeo, eu também criei outras, galera, e quero mostrar para vocês, como por exemplo escola do PKXD, pet shop, outras imagens do robozão. Eu acho que é bem legal para vocês terem uma ideia de como seria essa mudança. E cara, ficou tão realista o negócio, até mesmo dentro da sala de aula aqui da escola eu consegui fazer essas mudanças. E eu acho que o PKXD deveria meio que se inspirar nessa inteligência artificial para transformar lá no XDRP, né? Já que eles têm um sistema apocalíptico acontecendo lá, né? Teve essa atualização lá e cara, ficaria mais realista para o jogo de lá, já que eles tentam trazer isso, né? Uma coisa com mais textura, com mais realismo, eu acho que seria top. Então vamos lá, você tá preparado aí para ver as imagens? Então já vai deixando o seu like aí, galera, fideliza o like aí que eu vou explicar e contar tudo para vocês. Então tá pronto? Então eu quero ver, deixou o like para liberar as imagens? Então vamos nessa. Bom, galera, então começando aqui, a primeira imagem que eu consegui converter foi essa que vocês estão vendo, que seria de onde? Da frente do jogo, né? Seria a capa do PKXD. Olha como ficou louca, mano, essa imagem. Olha que loucura. O Flickr, se fosse o caso, né, a gente teorizando aqui através dessa imagem, teria deixado tudo destruído aqui no universo do PKXD. Olha só lá no fundo a concessionária, o pet shop literalmente abandonado. Tem o personagem principal aqui no canto, né, na verdade, com uma cabeça detonada, e até mesmo tem aí um astronauta. Tá vendo que tem um astronauta aí? Será que essa armadura do astronauta tem ligação com essa imagem? Calma, calma. É apenas uma inteligência artificial
artificial. Mas dizem que as inteligências artificiais conseguem criar histórias como o próprio ChatGPT. Meu Deus, e aí? Será que tem alguma coisa aí a ver? Agora vocês estão vendo uma imagem que é de frente pro robozão em outro ângulo, diferente dessa da capa do vídeo. Essa sim, vocês estão vendo que está tudo escuro, meio que no tema aqui do PKXD ou de Halloween, que vai entrar nos próximos dias. Caraca, essa aí tá muito top, hein? Olha o arcade como ficou, abandonado e com traços da glitch, né? Vermelho. Tá pronto para a próxima imagem? Então vai deixando o like. Vamos para a próxima. Já essa daí é uma coisa mais futurística, né, galera? Então seria mais ou menos essa que vocês viram aí na capa, mas lá atrás tem prédios. Aqui é só um tema mesmo aí para envolver com vocês. Vamos passar para o próximo. Essa sim é a da capa do vídeo. Olha que loucura, mano. Olha isso. Essa ficou parecendo até uma nave lá no fundo. Se você aumentar o brilho da tela do seu smartphone, você pode ver que tem uma espécie de nave lá atrás. Tem a lua do PKXD totalmente modificada. Cara, olha essa plantação em volta do robozão. O que cresceu essa vegetação, né? Um mato no robô, já que ele foi abandonado aqui no PKXD. Será que os administradores abandonariam o PKXD dessa maneira? Eu acho que não. Eles tomam muito cuidado, né, galera? E essa imagem que você está vendo agora é a imagem da escola. Olha só como seria a escola abandonada. Dias e dias aí, sem ninguém jogando PKXD, sem os administradores tomando conta do universo do PKXD. Tem uma outra imagem que eu acho que serve bastante pro XDRP. Essa daí, ó, já tem uns traços mais aí de XDRP, né? Os contornos. Olha o quadro lá atrás, o quadro negro totalmente detonado. Que sala de aula, totalmente mesmo, galera, abandonada. Cara, isso aqui parece cenário de filme, né, mano? Seria top eles criarem esse cenário apocalíptico aí lá no XDRP. Ficaria da hora. Mais uma imagem agora, mais com o tema de PKXD mesmo, que seria essa. Essa daí tem um colorido mais intenso. Legal também. Muito top. O amarelo, né, tá bem vibrante. Olha o teto como tá, galera. E o piso, mano? O piso tá uma loucura, hein? Vamos ver mais uma imagem aqui, porque eu acho que vocês vão gostar dessa. Ó, essa aqui já é mais 3D também, mas eu quero mostrar uma outra, mano, que é de uns pontos principais aqui do PKXD, que inclusive ele está modificado no momento, que é o quê? A torre. Vamos ver a torre. Olha essa torre, mano. Essa torre aí ficou muito sinistra, não ficou não, galera? Olha a torre do PKXD com esse céu. O céu meio escurecido. Olha as casas do bairro de casa como estão. Meu Deus! E o controle lá da torre, hein? Cara, essa imagem tá espetacular, mano. Espetacular mesmo. E as casas do bairro de casa, casa laboratório, tá vendo aí no canto? Caraca, galera, essa casa aí ficou show, hein? Essa casa modificada assim. Vamos ver mais uma imagem. Aí seria a roda gigante do PKXD, como ela ficaria abandonada nos próximos anos aí, sem ninguém jogando, se os administradores tivessem abandonado. Mais uma imagem. Aí seria da roda gigante no tempo de Natal. Isso aí tudo em neve, ó, coberto de neve. A roda abandonada. Olha o palco do PKXD como ficou, cheio de neve. Mais uma imagem. Aí seria a frente da escola, galera. Olha como ficou a escola, totalmente surrada. Olha no canto também o quiosque. O quiosque ficou sem um robô. O robô foi abandonado. Tem um filme que é mais ou menos assim, né? Os robôs abandonam. Caraca, e olha aquele cenário lá atrás, meio quebrado umas coisas. E mais uma imagem aí da roda gigante, mano. Caraca, olha aí, mais uma imagem. Meu Deus, tá top. Bom, galera, não foi dessa vez que o Flickr conseguiu destruir o PKXD, mas essa pedra aqui dele, ele tá fazendo uma análise, ele pode ter fortes poderes em breve, hein? Lembrando que a gente tá numa atualização de pré-Halloween. O Halloween pode chegar nos próximos dias. Isso aqui é apenas um aquecimento. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, dessas imagens que realmente, na minha opinião, são espetaculares, galera. Muito top mesmo. Gostaram? Então, fideliza no like e também na inscrição aqui no canal, que a gente está postando novidades para vocês aí de muitas coisas que estão surgindo aqui dentro do PKXD. E fique de olho que em breve tem mais caixa secreta com parte de armadura grátis. E quem sabe, aquela armadura do passado, ela volte na atualização de Halloween. Valeu, galera! Deixa o like no vídeo, até a próxima e tchau!